Realmente é um prazer enorme estar aqui com vocês, principalmente para falarmos de destino falarmos do controle, falarmos do gerenciamento do destino, porque gerenciar o destino é gerenciar a nossa vida. E quem não quer uma vida melhor, uma vida voltada a resultados, a sucessos, a vitórias, a prosperidade, todo mundo. Então falar do controle do destino, falar do gerenciamento do destino é falar de algo muito importante para cada um de nós. Então eu sei que a maioria de vocês são especialistas no domínio e no gerenciamento do destino, não são? Pelo menos as mulheres dominam nós homens. Na verdade, as mulheres não dominam a gente. As mulheres representam o nosso karma, positivo ou negativo, não sei. No caso de uma mulher, ela é fantástica, a nossa companheira. Porque com ela nós enfrentamos os problemas, enfrentamos as dificuldades, ela está junto com a gente o tempo todo para resolver problemas que nós homens não teríamos se não fôssemos unidos com elas. Obrigada. <laughs> isso é só para quebrar o gelo. Mas realmente falar do destino, do gerenciamento, do destino, do domínio do destino, do karma, entender o karma, porque as pessoas têm medo do karma. Muitos pensam que karma é a sogra, que karma é o filho, que karma é o vizinho, que karma é o patrão, que karma é o emprego, que karma é a gente mesmo. Mas não é bem assim. Karma é uma lei que está permeando todos os acontecimentos, todos os fenômenos da vida. Entender o mecanismo do destino, como funciona, o que é, o que não é, é um facilitador para a nossa felicidade, para nós cortarmos de Vez todos os dogmas, todos os preconceitos, conceitos errôneos do karma. Principalmente algumas linhas espíritas que têm o posicionamento do karma bem diferente de uma realidade. Então mexer com karma é mexer com a nossa vida, é mexer com o dia a dia. E quanto mais nós aprendermos, quanto mais conceitos, quanto mais entendimento tivermos, só teremos vantagens. Então é muito importante. E para e que fazer esse curso? Para que falarmos sobre isso tudo? Para nós não simplesmente aceitarmos o destino. Que o destino não é imposto, ele é projetado, ele é colocado. Se a gente não reclama, se a gente acha que assim, vai ser assim mesmo, o destino é aquele que é colocado. Mas espera aí, se a gente não aceitar lutar contra o destino e buscar mudar o destino, as coisas mudam. Vocês vão ver, querendo, nós mudamos o destino. Então, destino não é algo inexorável e imutável. Lógico, existem karmas imutáveis, que nós vamos falar quais são, como funciona. Mas mesmo sendo imutável, existe o jeitinho brasileiro. A gente consegue dar uma aliviada, uma mexida nele, tornar menos pesado do que se mostra para nós. Então, o objetivo desse workshop é entender bem o que é o destino, saber bem tudo isso que se relaciona, respondermos a todos os questionamentos e perguntas que vocês tiverem para depois traçarmos o nosso destino. Um destino ideal, um destino cheio de sucessos, de amor, chega de sofrer. Nós temos que viver uma vida que realmente vale a pena ser vivida, uma vida cheia de amor, de alegria, de sucesso, de prosperidades, de vitória, de entusiasmo, de alegria e com muito, muito, muito amor. Então, vamos começar com o nosso assunto bastante detalhado. Esse workshop eu dividi em oito partes. Vamos falar da introdução, depois nós vamos falar do que é karma, dos tipos de karma, do mecanismo que o karma atua, de situações kármicas. Vamos falar do entendimento kármico ou do karma através do dia a dia, como é que a gente pode entender essa lei. Vamos dar exemplos e vamos fazer uma conclusão. E no final, nós vamos então falar como podemos gerenciar ou dominar o nosso destino, que esse é o objetivo. Quanto mais nós dominarmos o nosso destino, mais felizes seremos. Porque a gente não vai querer ter um destino que só dá prejuízo, doenças, dores, insucessos, fracassos. Vocês vão querer isso? Então, aqui não é workshop. Vocês entrarem no workshop errado que quiser isso. Então, a gente vai querer coisas boas. Vamos falar um pouquinho da importância do destino. O que, que é, na realidade, o destino? A própria palavra diz: destino, na língua portuguesa, significa fim. Que destino eu vou dar nesse negócio? Qual é o destino disso daqui? Destino, então, é o fim, é a finalidade. Então, pode ser a finalidade para o acontecimento, para a aplicação, para o uso ou para uma destinação que nós dermos. Daí vem destinação, vem destino, então é a própria finalidade. E o grande questionamento que nós temos é: de onde eu vim, o que é que faço e para onde eu vou? O que, que eu faço. Para onde eu vou, de onde eu vim. É o grande questionamento. E todas as pessoas têm esse questionamento interior. E que fazem? Buscam religião, buscam filosofias. Se responde, tudo bem, fica lá. Se não responde, vai para uma outra. Se essa não responde, muda para uma outra. E assim vai, levantando, caindo, buscando estas respostas. Mas o homem e a mulher buscam respostas onde elas não estão, ou sejam externamente. Mas a verdadeira resposta está dentro de nós próprios é através da introspecção, é através do autoconhecimento, é através do confrontamento da realidade, é através da busca da solução do problema que nós tivermos, porque toda a solução de qualquer problema não está fora do problema, ela está no problema, então nós temos que entrar de cabeça no problema enfrentarmos e nós resolveremos com certeza, mas se nós buscarmos alguém para resolver, um terceiro facilitador, um pai de santo para fazer um trabalho numa encruzilhada e aí vai, a gente não resolve o problema tem que pegar o problema e enfrentar cara a cara. Então, o destino significa fim, significa finalidade. Se vocês querem entender o que é destino, entender o que é karma, vocês têm que saber qual é a finalidade. Então, aqui vem uma pergunta: Por que que vocês existem? O que que vocês fazem aqui? De onde vocês vieram? Qual é a missão de vocês? Para onde vocês vão? Qual é a escatologia, o final, o término, a última coisa que vai acontecer com vocês? Vocês simplesmente vão desaparecer? Morreu, acabou? Existe vida depois da morte? São questionamentos que a gente tem. Quem é católico é tranquilo. Quem é espírita, já não. Ele tem que se preocupar. Mas quem é católico é tranquilo. Quem é crente é tranquilo. Por quê? Ele aceitou Jesus, tá feito. Tá salvo. Aceitou Jesus, tá tudo feito. Pode ter feito a maior besteira, pode ter dívida com todo mundo, espiritual, material, qualquer que seja, mas tá salvo. Agora eu pergunto para vocês: vocês conhecem alguém que já morreu e voltou? <laughs> Ninguém! O único que é ressurreto foi Jesus, que a história conta, e no Novo Testamento. Poucos foram ressurretos. E os que se tornaram, que ressuscitaram, são homens e mulheres especiais, mas são pouquíssimos. Existem as famosas EBMs ou experiências à beira da morte, onde nós então temos registros e são registros da Rússia que estudou muito isso, dos Estados Unidos, da Europa, do Japão, da Alemanha, da França, Portugal, e vários países da América do Sul. Por quê? Existem pessoas que são ressuscitadas, ou seja, não chegaram a morrer, não tiveram morte que a gente chama cerebral, mas tiveram no período de transição entre a vida e a morte, estavam morrendo mesmo. O coração chegou a parar, mas a morte não acontece quando o coração para, cientificamente falando, a morte acontece quando o cérebro para. Que aí realmente parou tudo, porque parou o comando. O coração faz parte é pertinente aos comandos cerebrais também. Nós podemos atuar no coração através do cérebro. Tanto é que as mulheres são especialistas nisso. Usam o cérebro <laughs> para mexer no coração dos homens e vice-versa. Existem as experiências EBMs. Todas elas contam uma mesma história. A pessoa se vê entrando num túnel, esse túnel no início tem um xadrez preto e branco, como o tabuleiro de xadrez que vai circulando. Às vezes ele é escuro, às vezes não dá para ver detalhes. E a pessoa se concentra num túnel que parece que vai rodopiando, vê uma luzinha lá embaixo e à medida que ela está indo, caminhando, sendo levada por aquele tubo que ela vai entrar no mundo da luz, que é o mundo astral, que é a nossa próxima morada, aí de repente ela não entra. Aí ela é puxada. Aí ela é ressuscitada. Aí foi o um choque elétrico, foi uma injeção, foi um tapa na cara, foi qualquer coisa que fizeram. Foi uma respiração boca a boca para jogar oxigênio dentro do seu sistema e a pessoa então simplesmente não entra lá. Mas chegar até aí. Então o chinês conta isso, o russo conta isso, é a mesma história. Ou seja, as EBMs ou experiências à beira da morte são comuns. Elas têm o mesmo procedimento e a mesma coisa. O que acontece isso? É simples. Nós temos, aqui já vem uma parte do mecanismo que eu vou explicar depois. Nós temos um umbigo. Então o que, que estava conectado com o meu umbigo, com o umbigo de vocês? A nossa mãe. Então se eu colocar a minha consciência no umbigo, eu entro na consciência da minha mãe porque, através do umbigo, eu recebia oxigênio, alimento, recebia toda uma vida que era gerada dentro do útero da minha mãe pela minha própria mãe. A minha mãe, por sua vez, estava conectada com a minha avó, a minha avó com a minha bisavó, a minha bisavó com a minha tataravó. E se eu entrar nesse cordão umbilical sem fim ao longo dos tempos, eu vou então conhecer a minha ascendência, ou seja, de onde que eu vim. E vem do aspecto feminino, que é o aspecto que reproduz a própria espécie. Então, se eu colocar a minha consciência, é uma uma prática que a gente tem dentro do umbigo, então eu entro em realidades do passado. Então, uma grande experiência que nós temos é colocar a nossa consciência aqui dentro do umbigo. que quando nós assim fazemos, nós entramos dentro desse túnel que eu falei, só que não é para frente, é para trás. E a gente começa então a entrar nas vidas passadas. E os registros dessa passagem através da mãe, da avó, da bisavó, vão caindo na nossa ficha. Aí tudo isso vai fixando as experiências que a gente teve nessa. Raça que a gente está agora, chamada Ariana, estado de consciência Ariano, não raça como povo. Então a gente vai tendo tudo isso sendo registrado dentro de nós e a coisa é grande. Então é uma maneira de ir ao passado. E como é que eu vou para o futuro? Toda noite eu vou para o futuro, exatamente pelo umbigo também. Ou seja, se nós olharmos uma pessoa dormindo, quem tem clarividência astral vai ver o corpo astral da pessoa, que é exatamente igual ao corpo físico, sem tirar nem pôr, simplesmente sair dele, se destacar dele e ficar preso com um cordão prateado. E se a pessoa afasta do corpo, o que acontece? Ela está fazendo uma viagem astral. Então, quando nós dormimos com a nossa consciência focada em sentidos, sentimentos e emoções distintos, a gente faz uma viagem astral. Nós vamos ao mundo astral. O que, é que vai no mundo astral? A nossa consciência. Então, ela vai por dentro desse tubo que liga o nosso corpo físico com a nossa alma, no caso, na parte astral, no corpo astral, e está lá. Se a pessoa é medrosa, o corpo astral fica do lado da cama, não vai longe. O máximo que faz é atravessar a parede e vai ver o que o vizinho está fazendo lá no apartamento ao lado. Então, pessoa egoísta, pessoa mesquinha, pessoa medrosa, pessoa materialista, pessoas que têm medo de aventuras, pessoas reservadas, pessoas que não mudam, constantes, normalmente são constantes quando dormem também. E fico ali do lado. Mais pessoas curiosas, altruístas, que não têm medo da morte, desprendidas, aventureiras, sanguíneas, Vai embora, e vai embora mesmo. E a nossa consciência então fica passando e voltando por esse tubo como uma espécie de linha telefônica. Lógico que não é um tubo físico, material, é um tubo hiperfísico. Porque senão já pensaram o que aconteceria no Edifício Copan? Um vai para cá, outro vai para lá, outro vem para esquerda, para direita, que é um dos conjuntos habitacionais de maior volume aqui na capital de São Paulo. Já pensou o que acontece? Vai dar um nó ali que ninguém rosca. Então cruza simplesmente, mas não interfere. Só que quando acontece a morte, esse cordão é Cortado. Então, como é que é caracterizada a morte? Pelo corte. Desse cordão, que corta o cérebro também, não capta mais estas conexões. Então morreu. Se morreu, a nossa consciência física, ela sai da consciência física vital, aqui dessas dimensões físicas e vitais, entra por esse tubo e daí vem aquele tubo que a gente vê nas EBMs. Então a consciência está indo para o astral, está cortando o tubo, mas alguém segura a tesoura lá e não é cortado. Então a gente volta. Aí está explicado, por exemplo, o fenômeno das experiências à beira da morte. Então as pessoas não têm ideia do que é isso, não conhecem. Conhecem. Muitos até passaram por essa experiência. Então, vem o grande questionamento: existe vida depois da morte? Pensem bem, vamos ser. Deus é lógico ou é ilógico? Se existe lógica. Se acredita que é lógico? Lógico que é lógico. <laughs> então, veja: por que, que Deus vai criar toda essa complexidade para nascer um ser humano para ser uma vida só? E uma vida que depende de sorte, depende do quê? De justiças? Porque Deus é justo, Deus é injusto? Porque um nasce na favela, porque que um nasce atrofiado? porque que um nasce imbecil? Que ele nasce com problemas, que ele nasce com uma dificuldade muito grande, e outro nasce com tanta facilidade, com tanto dinheiro, com tanta saúde, com tanta beleza física. Mas que caramba de Deus é esse? Então, uma vida só explica? Alguém voltou, algum católico voltou e disse assim, algum Papa voltou, falou, não é assim, existe o céu, eu vi. Em São Pedro, tomei, joguei truco com São Pedro na porta do céu. Ele me atendeu, ele é um veinho legal. <laughs> Alguém viu isso? Não. Então o que que é uma religião? O que que é uma filosofia religiosa que a gente aceita? Seja ela qual for? É furo, gente, é furada. Ficou claro? Porque ninguém provou. Não existe prova. Qualquer evangélico não prova que existe aquela vida depois da morte. Ele não prova. Ninguém provou, ninguém voltou. Mostra um que voltou. Ninguém prova. Então o que é uma religião? É algo que vai te resolver o problema. Não, mas eu não quero algo. Que resolva o problema. Eu quero saber a realidade. Eu quero vivenciar essa realidade. Eu quero saber realmente o que, que tem do lado de lá. É possível? É. Eu digo para vocês: é possível. Eu já morri várias vezes. Já fui no mundo dos infernos. É aquele mundo terrível. Já fui. O inferno é horroroso. Bom, imagina então o inferno. É um lugar tenebroso, escuro, sujo, de pouca luz. Não, a gente não enxerga nada lá. É terrível. Fétido, asqueroso. Vibrações horrorosas que provocam dor, desgaste. Existem os bolsões. Aí tem o um bolsão do suicida, aquilo é terrível entrar no bolsão de suicidas, pelo amor de Deus. Porque Veja só, no momento da concepção, quantos espermatozoides entraram no jogo ali? Milhares? Dezenas de milhares? Centenas de milhares? Até milhões. Depende da riqueza espermatozoica, falando do homem que lá esteve. Quantos espermatozoides entraram no jogo? Foram milhões, normalmente. Mas nós vencemos, nós somos vencedores. Não sei como, se tropeçou, saiu voando na frente de todo mundo, a gente foi lá e fecundou um o ovo, ou se nós éramos bons de corrida, sei lá eu. Foi uma oportunidade, deu uma pressão, a gente saiu pela janela lá e pux, chegou antes de todo mundo lá, fecudou o ovo. Cada espermatozoide é um ser, é uma ideia, é algo que pode ser formado. Tanto faz se é um, se é outro, dentro de um milhão de oportunidades, de um bilhão de oportunidades. Então quando nós concorremos para entrar na vida, nós concorremos com bilhões de pessoas, com a humanidade inteira. Agora chega alguém e fala, a Mariazinha me traiu, é, dá um tiro na cabeça. O que, que Deus faz? O que, que a lei do karma faz? É totalmente contrário. Eu já digo já, o pior karma que nós cometemos é suicídio. Já está respondida a pergunta. Não tem karma pior que esse. É o suicídio. Primeiro. Segundo, é o karma político. Porque é o karma onde você usa de poder, de domínio das pessoas e avacalha desculpe o termo escangalha, falando mais claro, a vida de diversas pessoas. Essas pessoas que roubam, que desviam dinheiro dos bens públicos, dos bens sociais, da educação, da saúde, da justiça em benefício próprio, em detrimento da miséria da maioria, vocês não queiram saber o karma que eles pagam. É o segundo pior karma que tem. É gostoso ser político, é gostoso ser enaltecido, é gostoso estar lá em cima, ser presidente, ser governador, ser deputado federal, estadual e tudo mais. Mas não é bem assim. Nós, então, quando nascemos, enfrentamos uma competição que vocês não fazem ideia. Agora a pessoa pratica o suicídio. Então, o pior karma individual é o suicídio. Segundo, é aquele que prejudica o maior número pessoas. Pessoas, principalmente bloqueando a evolução. Então, o que bloqueia a evolução nossa e o que bloqueia a evolução dos outros é o que gera a karma normalmente. É uma grande base para o entendimento dessa lei chamada lei do karma que nós vamos falar. O destino ele é fundamental. Eu já disse que destino é fim. E Deus vai criar qualquer coisa sem fim, sem finalidade, sem aplicação. Não, tudo tem uma finalidade, tudo tem um destino, tudo tem uma aplicação, tudo tem realmente uma missão. Então, o que, que faz o homem? Tenta descobrir o destino, a finalidade, a missão que cada coisa tem. Cada pedra, cada mineral, cada elemento químico tem uma missão. Cada planta, desde o capim Michuruca até a planta mais complexa, até uma linda orquídea, todas elas têm uma missão. Então existem plantas que matam, plantas que curam, plantas que permitem fabricar borracha, plásticos, petróleo. A gasolina que a gente usa antes de ser gasolina, o que, que era? Era vegetal, que coberta pela terra, pela decomposição, gerou o próprio petróleo. Qual é a missão. A gente não enxerga isso, mas tem uma missão. O capim tem uma missão. O reino vegetal tem uma missão que não é só servir de nutriente para nós e para o reino animal, mas também para muitas outras coisas. Então tudo tem um destino. Não existe nada que não tenha destino, porque senão eu não seria a lei universal. Porque para ser uma lei universal, ela tem que ser válida no mineral, no vegetal, no animal e no ominal, nos quatro reinos evolutivos. Tem que ser válida na Terra, em Marte, em Saturno. Tem que ser válida no sistema solar. Qualquer sistema evolutivo tem que ser válida no universo, senão não é uma lei universal, não é uma lei global. Então tem que ser válida em tudo. E o destino é uma lei válida em tudo. Muitas pessoas pensam que o destino é um homem, que o destino é uma mulher, que o destino é um emprego, que o destino é uma praga, que o destino. Não é nada disso. É muito mais forte. Imagina o destino que cada um tem dentro de si, a missão que cada um tem dentro de si. Nós sabemos! Não, mas temos o destino dentro de nós. O que, que nós fazemos? Procuramos alguém que fale do destino, que explique o destino, como eu estou fazendo agora. Às vezes a gente chama até uma mãe de santo, um pai de santo, joga uma cartinha, joga búzios, joga tarô, vai ali no, numa macumbeira, num macumbeiro. Pra quê? Para que ele fale o nosso destino. Você feliz? Haha, <laughs> depende. Se ele quer te assustar, fala: ixi, só tem desgraça. para te levar mais dinheiro, para você ficar dependente dele. Ou então fala: não vai ser, vai aparecer o príncipe encantado, o sonho da tua vida. Ai, que maravilha. Pronto, já mudou o destino dela. Mudou nada. Ele está exercendo influências na pessoa. Todo o nosso destino, toda a nossa missão, toda a nossa finalidade, todo o conhecimento do nosso ser, do passado até agora do momento presente dessa personalidade que nunca existiu e que nunca existirá depois, a personalidade é uma só, o espírito não. Ele é eterno, como eu vou explicar para vocês. Então o que acontece? Isso está dentro de vocês. Vocês têm as respostas. Então quando a gente procura entender o que é destino, quando a gente busca mudar os destinos, quando a gente busca entender o karma, a lei do karma, nós começamos a abrir conexões para entendermos e termos respostas de tudo para a nossa vida. De onde viemos, o que é que fazemos, qual é a nossa missão, qual é a nossa meta e qual é a nossa finalidade utérrima, a nossa escatologia, o nosso fim. Como é que vai ser o fim de tudo? Aí vocês vão ter respostas: se existe vida depois da morte. Eu já digo que tem. Mas não acreditem em mim, não. Eu posso ter saído do Charcot, ter vindo aqui e voltar para o Charcot depois desse workshop. A gente não sabe. Mas existe. Simplesmente considerem isso. O destino é muito mais amplo do que a gente pensa, do que a gente imagina. E fora o nosso indivíduo pessoal, individual, cada um por si, existe o destino da família, existe o destino do país, de um povo, de uma raça, existe o destino da humanidade. Então o destino não é só pessoal, ele é também coletivo. Ou seja, por que, que existe a família? Por que, que existe a coletividade? Por que, que existem grupos de pessoas? E sozinho não somos ninguém. Então o nosso destino também, pessoal e individual, ele é entrelaçado com outros destinos de outras pessoas, de raças e até com a humanidade como todo. O que o Bush está fazendo, essas besteiras, essas buchadas aí no Afeganistão, ali no Oriente Médio. Por que, que ele atacou tá o Oriente Médio? Pergunte por que, que ele atacou tá o Oriente Médio. Qual é a resposta? Destruir arma química. Onde estão as armas químicas? Essa é a resposta mais profunda. Mas eu digo, o que, que ele foi fazer lá? Foi destruir arma química, foi destruir o Saddam. Mas caramba, não teve nem guerra. Vocês perceberam que não teve guerra? Não teve ataque. Eles simplesmente foram recuando. Teve um outro que deu um tiro lá que não fez nada. Não teve guerra. Eles que acabaram com aquele país lá. Veja o karma que o Bush vai pagar e vai pagar. Não quero saber o que esse Bush vai pagar. Quem tem um pouquinho de visão e entendimento espiritual, vai ver que ele não é um ser qualquer. É um ser de hierarquia. E ser de hierarquia tem regras facilitadoras e complicadoras também. Mas ele vai pagar muito. Porque ele é da face da ignorância, da face da guerra, da luta, dos próprios cavaleiros do apocalipse, que são guerra, fome, doença e domínio. Isso não é crístico, isso é anticrístico. E ele é um especialista, faz a coisa perfeita. Ele é mandado por Capeta mesmo. Então é isso que a gente tem que ver só que quem vai pagar o pato? O coitado do povo americano, que é excelente e a minha netinha que mora lá, tem um ano e quatro meses, é do filho mais velho, é norte-americana, nasceu lá mora em Nova York, e então a coitadinha vai pagar o karma desse bucho, então cada vez que ele olha, olha pra minha netinha e fala, desgraçado <laughs> desculpa o termo, olha só, né? olha o que, que ele está fazendo com o meu sangue aí, quer dizer é horrível. Não, é horrível, é complicado, o destino é muito mais amplo do que nós pensamos existe o individual, existe o coletivo então o destino é o nosso fim, a nossa finalidade, a nossa missão e a resposta possa estar aqui dentro, dentro de nós. Então, nós temos que fazer que nem Sócrates. Lembra de Sócrates? Chegava para o discípulo, você sabe. Não, mas eu sou burro, não sei nada. Você sabe. Ele, com a propedêutica preparava o discípulo para aprender, forçava, você sabe. Eu sou burro, você não é burro. Você sabe, você sabe, você sabe. Você sabe. De repente, lá de dentro, vinha uma voz que falava e o discípulo falava a verdade. Tá vendo como você sabe? Também ele quase matava. Tanto é que ele azucrinava tanto que ele acabou morto por cicuta, um veneno, de tanto atormentar os seus discípulos. Nada existe por existir. Uma minhoca uma mosca, uma barata, um ser humano uh, uma pedra, qualquer coisa que está na manifestação, nada existe por existir porque Deus achou bonito ou sei lá, eu fiz aí, depois eu vou ver o que, que eu vou fazer com isso, isso não existe Deus não é que nem a gente, põe aí que eu vou ver o que, que eu faço com isso, né? não, não, ele já sabe antes de existir, o que vai fazer e a missão já está inserida nas próprias coisas a sabedoria está na manifestação não está no homem, a sabedoria está no capim, a sabedoria está na minhoca a sabedoria está no tatu, a sabedoria está em qualquer coisa que está manifestada, está dentro Dentro de nós também. Eu não precisa de mestre nenhum. Vocês não precisam de mestre nenhum também. Porque onde está o mestre de vocês? Onde está a sabedoria? Dentro de vocês. Porque foi essa sabedoria que criou vocês. Por isso, já vou falar. Não reclame de como vocês são ou do que vocês têm. Ou, de, ou do seu rosto, do seu corpo, nada. Sabe por quê? Porque vocês é que criaram isso, que vocês são. Então não reclama. Da próxima capricha mais. Vai fazer o quê? Então tem que aceitar. Não aceitar porque, bom, eu vou aceitar porque eu não entendo, eu vou aceitar porque é cômodo. Não. É aceitar por entendimento. É como a polícia, por exemplo. Eu não faço coisa errada porque tem polícia na rua. Não, eu não faço coisa errada não é porque tem polícia na rua. Eu não faço coisa errada não é porque eu vou preso numa cadeia. Eu não faço coisa errada porque não é do meu ser fazer coisa errada, porque isso prejudica a minha evolução. Prejudica o Próximo, principalmente o próximo. Se prejudica a mim, eu pago o pato, tá tudo bem. Mas se eu prejudico ao outro, aí sim, tem que tomar cuidado. Nós temos que respeitar a lei, não porque a polícia tá aí, que tem cadeia, porque quem entra lá entra numa fria. Não. Eu tenho que respeitar a lei pelo amor à lei, por entendimento da lei, não porque tem polícia. Agora, experimente tirar a polícia da rua aí. Experimente facilitar a lei. Dá umas apagadas na lei. esconde um pouquinho os códigos penais. Você vai ver o que acontece, acaba com a humanidade, vira anarquia isso aqui. É só apagar a luz, o que acontece? Roubo, estupro, violência, assassinatos. Então não é assim, não. Isso é falta de consciência. Então, à medida que nós buscamos o destino, nós buscamos consciência, nós buscamos entendimento. Bom, nada existe por existir, tudo tem uma finalidade, tudo tem um destino, e o destino é universal. Tudo no universo tem um destino. Qualquer estrela que vocês veem, mesmo uma poeira cósmica tem uma finalidade, um cometa tem uma finalidade, não tem nada que existe por existir, nem nós. Nada. Tudo, tudo tem um fim, tudo, tudo tem um destino. Por isso que o destino é universal. O destino está presente em todos os reinos, no mineral, no vegetal, no animal, é nominal. Qualquer coisa tem um um Destino, ter uma missão, ter uma aplicação, ter uma sabedoria, ter uma finalidade. E quando eu entendo a lei do karma, a lei do destino, eu começo a entender para que, que cada coisa serve. Me torna um sábio. Muitas pessoas falam: puxa, mas como é que você sabe tanta coisa? Eu não sei nada. Porque quanto mais a gente estuda, mais burro fica. Porque quanto mais a gente estuda, mais aumenta a nossa capacidade de ver que a gente não sabe nada. Quanto mais eu estudo, menos eu sei. Quanto mais capacidade eu tenho de entender isso, mais eu vejo que falta muito mais para aprender do que aquilo que eu aprendi. Então, quanto mais eu aprendo, mais aumenta coisa para aprender. Então, veja, quanto mais a gente estuda, mais burro fica. Mas é uma burrice gostosa. Não é a burrice que a gente fala. É como, por exemplo, determinadas rádios que tem classe A e classe B. A mundial é a B, mas não é essa que eu vou falar. Mas tem rádios que tem classe A e B. A de analfabeto e B de burro. Que só fica atrás daqueles doidos da música e que não usa a massa encefálica. Tudo tem um destino. O destino já está determinado na manifestação. Então, por exemplo, o destino do mineral já está determinado. Deus já colocou tudo o que uma areia pode ser. Por exemplo, antes de existir o homem, existia o grande areia, não existia? Porque primeiro veio o mineral, todo mundo sabe disso, depois veio o vegetal, depois veio o animal, e o último reino é o nosso, ominal. Então, antes de existir o homem, já existia areia na areia já existia a possibilidade daquele grão virar o que? vidro de requeijão virar lente, virar lente de diminuição, de aumento, telescópio microscópio, raios laser vidro de automóvel, tudo que o vidro faz jarro de flores, tudo isso já era possível ou o homem que criou isso, o homem não cria nada tudo que o homem faz já é possível, senão ele não faria, a menos que ele seja Deus aí sim ele pode criar coisas novas, é o poder de chativa, é o poder de criar aí sim, se ele tem esse poder, ele não é homem ele é Deus, ou deusa, aí cria mas enquanto é homem, pensador, como nosso não tem esse poder. Não tem esse poder que a gente chama um dos oito poderes do yogi, oito poderes do adepto, oito vibutes que a gente chama. Então, tudo que existe é possível, senão ele não faria. Ou seja, por que, que acontece uma coisa? Por que, que o homem faz uma coisa que a mulher faz também? que é possível, senão não é possível fazer. Então, tudo existe, o destino já está determinado. Então, no reino mineral já tinha um destino da terra virar tijolo, do tijolo virar parede e da parede ser estruturada para formar um prédio, por exemplo. Do concreto, a mistura, a reação química. Do concreto, da areia, com cimento e assim por diante. Então tudo isso já está determinado, já existe como possibilidade na manifestação. O que, é que faz o homem? É um pensador. Ele extrai a possibilidade, pega o conhecimento que já é possível, que está nas coisas e aplica. Ah, eu inventei isso, eu descobri. É, inventou não, ele descobriu. Ele não criou, ele descobriu e aplica. E quanto que existe que o homem não descobriu? Sabe quanto? 99,99%. ,99%. O homem só descobriu 0,01% do que pode ser feito no mineral, no vegetal, no animal. O que que o homem entende de animal? Nada. Só daqueles que estão, infelizmente, na penitenciária. E muito pouco. O que, que o homem entende do vegetal? Zero. Quase nada. Veja a floresta amazônica. O homem não sabe nada do que tem lá. Para que serve tudo aquilo? aplicação. O homem descobriu que do leite pode fazer botão. A caseína que vira botão. Vira plástico. Quanta coisa tem? Um leite. Quanta tecido. coisa pode ser? O um tecido. Uma vaca. A capacidade, o uso de uma vaca. O que, que uma vaca permite? A única coisa que a gente não usa é o, é o mugido dela. O resto usa tudo: unha, rabo, pelo vísceras; tudo, tudo tudo tem finalidade e o homem não sabe nada, não conhece nada. Sabe por quê? Quantos por cento do cérebro existe desenvolvido? Nove só. Ainda falta desenvolver 93% do cérebro. Imagina quando a gente tiver 100% das capacidades mentais desenvolvidas. Já pensou? Aí sim a gente vai saber para que serve tudo. O que faz um adepto? O adepto pega um capim e não vê o capim. Ele vê a inteligência, a sabedoria, o destino do capim. Como que o capim se transforma em leite? Como que o capim se transforma em célula? O metabolismo do capim dentro da clorofila, que é o sangue vegetal, dentro do animal, a transformação em sangue animal. Ele vê tudo isso, tudo isso passa como um filme para ele, ele entende isso. Não é só ver um capim. Veja a sabedoria que tem o capim, a capacidade. O capim, você sabe, que é calmante, porque quando a gente dorme no capim, dorme gostoso. Mas tem o chá de erva cidreira, que é um capim, um pouquinho maior, não é calmante? A fisiologia daquele produto que tem no capim tão simples e que provoca alterações fisiológicas no nosso ser. Tá coisa é fantástica. O destino já está determinado. No mineral já tem o destino dele, que Deus colocou. Nós não sabemos, nós captamos muito pouco disso. Por exemplo, o vidro. Aprender sobre o vidro é areia. O conhecimento está na areia, no grande areia. A, a sabedoria está no vegetal. A sabedoria está no animal, no instinto. Não existe sabedoria mais pura do que o instinto de um animal. E nós temos a sabedoria nossa, do ser humano, da nossa fisiologia, no nosso instinto. E veja a sabedoria que o homem tem dentro dele, do conhecimento que nós temos. É fantástico. É só fazer o nosso Deus interno. O nosso Cristo interno, a nossa mônada, o nosso corpo causal, acordar e trazer isso à tona de nossa consciência. Vocês vão ver, vocês não precisam, o homem vira um gênio, não precisa de nada, daquele estado. estalo. Vocês conhecem o estalo de Vieira? Ele estava andando, deu um estado, of, aquele estalão assim na cabeça dele, pronto, vira um gênio. Hitler era um boçal. Bom, continuou sendo boçal pelo que ele fez, mas ele era um gênio. O que aconteceu com o Hitler? Só que era da esquerdinha, da destruição, é da mesma linhagem do Bush, só que muito pior que o Bush. Então o que fez Hitler? Hitler era israelita, ele era judeu. Não era alemão, não era judeu, austríaco, e de repente deu um estalo na cabeça dele, o famoso estalo, igual de Vieira, só que foi estalo de Hitler. Ele desmaiou, caiu duro. Daí ele voltou com aquele potencial de liderança, de domínio, um potencial cuja palavra dominava as pessoas, induziam as pessoas para fazer coisas que ele queria. Coisas erradas, tornar uma raça especial. Não existe raça especial. Fazer do alemão. O alemão tem vergonha do que Hitler fez. Eu trabalhei com muitos alemães, todos eles têm vergonha daquela fase, daquele momento. Hitleriano. Então, mais é o famoso estalo. Então, se a gente tiver esse estalo dentro de nós, imagina o potencial que a gente vai ter. O conhecimento que a gente vai desfrutar. Todo conhecimento está nas coisas, tudo tem um destino. Então, a lei do karma, a lei do destino não é só eu vou casar, vou ser feliz, vou casar com o sargento, vou. Não, não é nada disso. É muito mais amplo. Tem a resposta para todas as perguntas e tem as perguntas para todas as respostas. Então, estudar karma, estudar destino, não é uma coisa simples, não. É uma coisa muito profunda, muito. Muito rica e que traz benefícios que vocês não fazem ideia. Quanto mais vocês souberem, mais sucesso vocês terão, mais felicidade vocês compartilharão. Vamos falar um pouquinho agora do karma, então. Karma é uma palavra sânscrita. Que era falada na Índia antiga, é, significação. É, Cara não, o que que é ação? Ou seja, tudo tem ação, tem. O mineral tem ação, lógico que tem, porque o mineral ele está na natureza, mas ele está sendo oxidado, ele é oxidado. Aí o homem vai reduz, então existe redução e oxidação. Aí faz ferro, não faz ferro. Aí constrói as coisas de ferro, tem os ferros de construção, tem chapas de aço, etc. Depois com o tempo, o que que vai acontecer? Tudo isso vai virar óxido de novo? Vai ser oxidado? Tudo isso vai virar óxido ferrugem? Tudo em ferrugem. Qual é o problema? Dos engenheiros de despesas que usam ferro e aço. Ferrugem? Tem que fazer manutenção, passar zarcão, passar primer, senão em ferrugem. Então, realmente, é um dos maiores prejuízos da humanidade é a própria ferrugem. Tudo está em ação. A Terra não está parada, a Terra gira em torno dela, 1.670 km por hora. Translada em torno do Sol, numa velocidade média de 107.300 km por hora. A Terra, os planetas estão girando num braço da galáxia, que é a Via Láctea que a gente vê no céu, essa mancha branca, a uma velocidade de 990 mil quilômetros, nada está parado, tudo está em movimento, tudo está em ação, o universo não está parado. A única coisa que está parada são o que? Os empregos que prometeram e que não estão dando, os aumentos que prometeram e não estão dando. Uma vida melhor para esse povo tão fantástico que é o povo brasileiro que ele não está tendo. A diminuição da violência que não está acontecendo. Isso sim está parado e muito parado. Mas não está parado, não. Está piorando. Desemprego está piorando. Oh, não, nada fica parado. A violência não está piorando? Os crimes não estão cada vez mais hediondos, mais fortes? Tudo está piorando. Ou seja, vocês estão vendo que a ação pode ser para melhorar ou pode ser para piorar. Já tem uma dualidade aí. Então, karma significa ação porque envolve tudo que está envolvida com os envolvimentos ou com as evoluções, que são os movimentos, ação. Por isso que chama karma ação. Não tem nada parado, tudo está em ação, tudo está em movimento. E como tudo está em ação e movimento no universo, karma significa a própria evolução. Então, na hora que eu entendo karma, eu entendo ação, eu entendo os movimentos dos acontecimentos e entenda a evolução. Então, falar em karma é falar de evolução. Ou seja, qual é o meu nível de evolução? É o meu nível kármico. Qual é o nível de evolução dela? É o nível kármico dela. E não existem dois karmas iguais. Não existem dois níveis de evolução iguais. Porque somos independentes. Não tem duas pessoas iguais. É impossível. Cada um tem um agregado kármico diferente. Então, não existem outra regra para vocês. Dois karmas iguais. Tem parecido. Parecido tá cheio. Tanto é que se atraem. Mulher encrencada só arruma homem encrencado. Violência atrás? Violência? Azar atrai, azar, doença atrai, doença, sorte atrai, sorte, amor atrai, amor, ódio atrai, ódio. Você acha que isso que o americano fez vai atrair o que é amor? Cada dia eles estão mais odiados. Você é lógico, faz parte, tem que mudar. Karma é o referencial de controle da própria evolução. Então, quando eu entendo o que é karma, eu sei o que é evolução, como é que ela está, eu sei avaliar a evolução. Então, quanto mais eu conheço o karma, quanto mais eu estudo o karma, quanto mais eu procuro usar o karma, mexer com ele, praticar o karma. Mais evoluído eu sou, mais eu cresço na evolução. Agora, se eu aceitar uma religião, seja ela qual for, a religião daquele pastor que fica falando abobrinha lá na frente. Não, é assim, é assim. Aceita, se assim, você vai pro inferno. Se você não for na missa no domingo, você vai pro inferno. Jesus falou isso? Ou foi um padre que falou isso? Ou foi a igreja católica que falou isso? É, então, tem que ir pra manter a religião, lógico. Não porque vai pro inferno. Eu, quando era pequeno, ainda sou pequeno em tamanho, mas eu digo, quando era criança, quando eu perdi uma missa, eu nem dormia de medo de ir pro inferno. Olha que pecado que fizeram comigo. Estavam criando um debilóide. Não tem nada a ver. Eu vou na missa pela prática, porque eu sou cristão. Vou lá para participar daquele trabalho, porque eu gosto. Não porque eu sou obrigado e com medo de ir para o inferno. Senão nem vá. É o referencial de controle da própria evolução. Karma é uma das três leis universais. E ele é inexorável. Ele é mutável, não tem como não acontecer. No sentido de acontecer ou não acontecer. Sempre existe. Não existe nada que não esteja sujeito à lei do karma. Então, qualquer coisa, qualquer acontecimento está ligado no karma. Então, não adianta perguntar. Eu vejo lá na Mundial, o pessoal liga para lá, para os comunicadores. Para mim, não livro porque eu já sabe. Tem karma em tudo, então não adianta perguntar se tem. Tem, já falei que tem. Mas aí pergunta, mas isso é kármico? Ah, fulano blá blá blá. Isso é karma? E você acha que isso é karma? Não. <laughs> Não, minha filha, não é. Você é a única, no universo inteiro, dos, nos universos. Tem sete universos que o karma existe ou não existe. Lógico, o karma está em tudo, está em todos, todo momento, toda hora. Por isso que ele chama inexorável. Não tem como, está sempre, está sempre presente. O que, que é uma lei? Lei é uma obrigação imposta. Então, é o que a gente segue. O que, que é uma lei? É um preceito de direito moral. Aí defende a ética moral, a justiça. É um preceito de autoridade, de postura. Não, eu sou a lei, você tem que me obedecer, principalmente nos quartéis. É uma prescrição do poder. Poder legislativo, essas leis absurdas que protegem colarinhos brancos, que prejudicam o povão e que favorecem as classes melhores da sociedade, são os que eles fazem aí. São leis que eles vão pagar caro. Por isso que eu estou tranquilo. Então deixa eles <laughs> fazerem as besteiras, vai chegar a hora deles. Aí eu vou dar risada. E lei é uma regra de vida. E aí vem as definições das leis que a gente conhece, que tem advogados, até pode ser que tenha juízes, promotores, sei lá, eu, pessoas ligadas a leis, delegados e assim por diante. Então existem as definições. É uma relação constante e necessária entre fenômenos ou entre causas e efeitos. Sempre existe algo em qualquer relação de causa e efeito, que é uma lei. Então o causa é origem, efeito é consequência. E a relação entre causa e efeito é uma lei. E isso chama-se karma. Está presente em tudo, em qualquer coisa, em qualquer reino, em qualquer momento, qualquer situação, qualquer coisa. Ah, mas tive um desastre, isso foi karma, foi. Eu casei com aquele homem, isso foi karma, foi. Eu não casei com aquele homem, isso foi karma, foi. Eu deixei de fazer, foi karma, foi. Então ação. Gera karma, karma é ação. E aí nação na gera a karma? Gera. Então, não tem como. Ou faz ou não faz, você toma doada ou, ou leva prêmio. Então, não adianta fugir, é inexorável. Se às vezes eu não faço uma ação, porque eu duvido daquela ação, ela pode estar errada, eu não uso aquela ação. Então, eu quero fugir do karma. Os espíritas fazem muito disso, só que entra no meio. O que acontece? A inação gera karma, às vezes é pior do que a ação. Porque é preferível, às vezes, você fazer uma coisa errada, levantar que foi errado e mudar, do que ficar em cima do muro e não tomar ação nenhuma. Por exemplo, ah, não, a minha filha é livre, ela faz o que ela quer. Não entende? Pelo amor, vai no rigor. Vai no tranco mesmo. Não digo ser violento, no sentido de privar de certas coisas que ela poderia ser privada, não física. Ação e inação leva a karma. A inação também é a karma, às vezes muito pior do que a ação. Por isso é importante enfrentar essa lei, não tem conversa. Causa e efeito. E a relação entre eles é karma ou lei. No ocultismo, estudo de coisas e fenômenos que as leis naturais ainda não deram explicação. E a maioria. A ciência não explica nada, a ciência é limitada. A ciência explica ufos apareceram. Todo mundo viu há dois dias no México. Não, aí daí? Não, aí passa a vista grossa, é segredo nacional e ninguém fala. Então acontece um fenômeno qualquer, a ciência não explica. a ciência não explica nada. Ela é muito limitada. Então não, isso é científico. É científico até que alguém não prove o contrário. A teoria de Einstein, da relatividade, ela é válida? É válida até o momento que alguém não prove o contrário. Eu já participei de um grupo durante dois anos estudando essa lei e nós provamos que ela está errada. É uma lei feita por um russo chamado Istvan Eu trabalhei com ele durante e dois anos e nós provamos que essa lei é errada só que nós não temos cash, nós não temos condições de dizer que a teoria da relatividade está errada, e não interessa também o que, que isso vai gerar para nós, mas sabemos pelo menos, esse grupo tem certeza científica matemática, matemática avançada que não existe, já passou chama Teoria da Impulsão de Estevan que ninguém fala dele, ninguém conhece, é um russo maluco, é um russo cachaceiro, já morreu, é nada, é um gênio também. Só que ninguém sabe. Tudo bem, então não vale. Enquanto a ciência não é contestada, o aspecto científico vale. E a ciência não fala nada dos fenômenos. Por isso que existe a ciência oculta, daquela começa onde terminam os limites da ciência tradicional, que explica ou procura explicar tudo aquilo que a ciência tradicional não explica, relacionado aos mistérios, ao sobrenatural, ao hipersensível, e coisas assim. Então, quando a gente busca entender o karma, eu não vou numa instituição científica falar karma, isso é louco, isso é coisa de, de espírita, isso é coisa de, é, ataque de evangélico, não é nada disso. Então existem outros meios de estudar essas coisas, que é essa ciência chamada ciência oculta. Por isso que tem no o ocultismo. Então ele estuda coisas e fenômenos que as leis naturais ainda não deram explicação científica. Mas que o ocultista sabe. Eu não tenho dúvida da lei do carmo, Eu não tenho dúvida do inferno. Eu não tenho dúvida do purgatório. Eu não tenho dúvida do céu. Mas eu não tenho. Então eu não tenho esse problema. Mas, e daí? Vocês vão acreditar em mim? Não devem acreditar. Vocês têm que fazer o quê? Acreditar em vocês. Vocês é que não têm que ter dúvida por vocês, não porque eu falo. Então cada um tem que buscar essa realidade. E o ocultismo é um sistema filosófico com práticas misteriosas. Mas a maioria dos ocultistas que tem por aí são paraguaios. Estava assistindo que eu fico sozinho no hotel lá em Piracicaba durante a semana, ou, ou em Ribeirão Preto e o que acontece? Estava vendo lá um programa onde tinha um monte de, de mago pai de santo, e não, o cara é mago mas na hora que ele fala que é mago, não é. Ah, tem um adepto, na hora que fala que é adepto, também não é então é tudo paraguaio, ou seja, com bom respeito ao paraguaio, eu digo no aspecto de falsificação, é o uísque falso, então também são falsos. Então não é nada disso, aquilo não é magia, aquilo não é conhecimento, aquilo não é sabedoria, aquilo é outra coisa, aquilo chama assim, palavra grosseira, picareta a então ouvir aquilo é perda de tempo, quer dizer, eu comecei a ouvir e falei, pelo amor de Deus, a coisa está pior do que eu pensei, Puxa, muda na hora, que pode até sujar o que a gente conhece, o pouco que a gente conhece, então veja, o cultismo é um sistema filosófico com práticas misteriosas baseadas em conhecimentos secretos, herméticos conhecimentos sagrados, a assim ciência chamada oculta, o Huberto Holden foi um grande escritor, escreveu vários livros, inclusive Lúcifer e Logos um livro fantástico, eu não tive a oportunidade de conhecê-lo, a hora que eu me interessei por ele, comecei a entender um pouco do que ele deixou escrito, né? já era tarde, ou Uno da essência absoluta rege o verso das existências relativas. É a grande frase dele, que eu acho que é a frase máxima de Alberto Roden Ou seja, o universo é o verso do Uno. Quem é o Uno? Deus. E o verso de Deus é a manifestação. Então, Universo. Aí vem o universo, que é o que ele diz numa linguagem bem científica e bem materialista, ao mesmo tempo e bem espiritualista também. Fantástico. Todo finito que demanda do infinito estará sempre. Todo finito, nós. Em demanda do infinito, estaremos sempre a uma distância infinita. Não tem como. É infinito, não tem fim. Não tem vermelho, não tem ponto final. Mas tem pit stop, está cheio. São as personalidades que a gente encarna. Isso tem. Então a postura do ocultista é a iniciação mental e consciente, aceitar e duvidar. A ciência é experimental. O nosso corpo é o maior laboratório que a gente tem. Como é que nós vamos entender o karma usando o nosso próprio corpo? Onde que se processa o entendimento? Dentro de nós, pela consciência, pelo entendimento, pela mental. Aí vamos despertar os valores superiores que vão ampliar todo esse entendimento, essa capacitação. E é, a gente tem que se tornar um verdadeiro cientista também. Ou seja, qual é a diferença de um cientista cientista e de um ocultista o cientista usa um laboratório, e ele procura analisar a causa de um fenômeno pelos efeitos, então, ele analisa a causa e os efeitos, e tenta achar o que? a lei que cuida do fenômeno, quando ele acha a lei, ele domina a causa, domina o efeito escreve o enunciado e tem o um domínio sobre causa e efeito, é a lei o ocultista é a mesma coisa. Ele busca entender a causa de tudo que é Deus, o espiritual, através do mundo dos efeitos, através de nós como os efeitos, vida como efeito e tudo como efeito. Buscando essa lei que explica espírito e matéria, origem e fim, que é o karma. Então, o karma permite tornar cada um um cientista, cada um um ocultista. E o laboratório que nós usamos é o mais perfeito do que qualquer laboratório da NASA, que é o nosso próprio corpo. Tudo está dentro de nós, tudo acontece dentro de nós. E nós temos então, relacionando o karma, três leis universais. Existem três leis universais. Mas não são leis separadas, as três acontecem juntos, simultaneamente. Só que é impossível pensar em três coisas ao mesmo tempo. Não dá, A gente fica louco. Então eu vou falar delas separadamente. Mas elas acontecem juntos, acontecem ao mesmo tempo. As três estão acontecendo simultaneamente. A primeira lei é da evolução que visa transformar vida, energia, vida, manifestação, em consciência. Então, o que é consciência? É saber o destino das coisas. É o karma. Então, o karma leva a consciência, como eu expliquei. Ou seja, onde está a sabedoria das coisas? Está na própria coisa. Então, onde está a sabedoria de uma minhoca? Dentro da minhoca. Onde está a sabedoria de uma girafa? Puxa, mas por que, que existe a girafa? Ela não usa gravata, Porque que é aquele pescoço tão comprido? É, o que que tem na girafa? Entra no instinto dela que você vai saber tudo sobre a girafa. E o homem não sabe, o zootecnista não sabe, o veterinário não sabe, mas a girafa sabe a filha da girafa sabe, toda girafa sabe, que é o instinto dela, a lei da evolução transformar a vida em energia e vida em consciência sabedoria e destino estão nas coisas, eu então não preciso nada a sabedoria está nas coisas, o destino está nas coisas, a finalidade está nas coisas, a origem está nas coisas, a realidade atual está nas coisas, e a finalidade o destino dela está nas coisas também está em tudo, e o plano de Deus é exatamente a evolução, fazer tudo evoluir tanto é que não tem nada parado, a terra gira ela translada, tudo gira o sol gira, os planetas giram, não tem nada parado. Então, tudo gira, tudo movimenta. Então, qual é o plano de Deus? É realizar esse destino, realizar as coisas que estão inseridas na manifestação e evolução. Então, essa lei existe, tudo está evoluindo. Vocês não estão parados, estão parados. Veja a velocidade que vocês estão em relação à Terra, as células de vocês, o coração está batendo, o cérebro está trabalhando, tudo está em movimento constantemente. A segunda, eu, aspecto sobre a evolução. A evolução é polar, parada em movimento. Então, alguém deu um chute no universo, aí Nada mais ficou parado, está tudo em movimento. Mas é lógico que partiu do parado para poder ter movimento. Se eu não sei o que é parado, eu não sei o que é movimento. Se eu não sei o que é movimento, eu não sei o que é parado. Tem a grande polaridade cósmica. É do zero, do nada, surgiram tudo. A manifestação, a evolução. E a evolução, ela é polar. Porque tudo é polar. Não existe o número um na natureza. Tudo é polar. Não existe nada unitário. Tudo que é unitário no homem tem um complemento na mulher. Se não, tem um encaixe, tem um complemento, tem o um oposto, tem o um agregado. Tudo tem o seu contrário, o bem humano mal, é dia noite certo errado em cima embaixo né? trás, frente que tudo tem dois aspectos e tudo está vibrando a Terra vibra porque a Terra ela tem um movimento numa elipse todos os planetas giram em torno de uma elipse o que, que é uma elipse é uma figura que tem dois centros se você pegar uma cordinha Amarrar num centro aqui, vai até a elipse e leva no outro centro da elipse, é uma figura que tem dois centros. É como uma esfera achatada tendo dois centros. Aquela distância é sempre igual. Isso faz com que tudo fique amarrado dentro da elipse. Por isso que a órbita é elíptica. E a órbita sendo elíptica dos planetas provoca o quê? Vibração. Então provoca um som. A Terra, quando gira, ela faz um som. A Terra, quando gira em torno do Sol, ela não gira numa mesma posição. Ela vai girando assim, entendeu? Ela vai formando como que uma flor cósmica. E as flores da Terra. Chamada Terrenas, ela tem um aspecto do desenho que a Terra faz quando dá volta em torno do Sol. Uma flor de Mercúrio faz o desenho que Mercúrio desenha quando faz o desenho em volta do Sol. Uma flor de Vênus, ela faz o desenho exatamente. Por exemplo, crista de galo, que forma tem? A uma visão espiritual. Como é que se criou a crista de galo? Sabe como? Pelos desenhos que faz o planeta Júpiter em volta do Sol. Então, o que Júpiter faz em volta do Sol permite, nas suas formas, no seu desenho, nas proporções. Que a gente chama proporções de Fibonacci, proporções da evolução, exatamente um desenho que vai ser uma crista de galo. Tudo que vem desses movimentos gera formas físicas. Tudo tem uma relação. E tudo está gerando som. A Terra, quando gira em torno do Sol, está provocando som. Aí vem a harmonia das esferas. Se eu fosse uma grande orelha, no momento que começou a criação, sabe que som que eu ouviria? Um. Aí vem o on, é o som primordial. E quando eu pronuncio o som da maneira correta, eu fico surdo, eu não ouço mais nada. Pode fazer qualquer ruído eu não ouço, eu só o on. Se eu estou ouvindo on, vocês estão ouvindo on. À medida que eu estou falando on, estou ouvindo outro som, não é a vibração correta. Então, qual é a maneira de descobrir? É uma maneira mágica, nos coloca em contato com Deus. A gente acende a consciência violentamente, só pronunciando on. Aí teve um sujeito, um eubiota, que quis fazer uma buzina, que tocava on. Em um baiano de Salvador. Então já pensou lá do trânsito, né? O sujeito on, bip, bip on, on. on, on, on. Oh, oh, oh. Aí ia espiritualizar a Bahia, Salvador, todo mundo ia ficar espiritualizado. Olha que ideia de louco! Ele não foi prospício porque não aceitaram a ideia dele. O som cria formas. Então a palavra é fundamental, é mágico. Por isso que eu falei de Shaktiva, cria Shakti. É o poder de criar. E nada mais do que a palavra cria. Aconteça! Acontece. Quero isso. A coisa vem. Tem que dar ordem com a palavra. Então a palavra é fundamental. Por isso que o nome é importante. Tem gente que põe nome no filho de brusundunga. Quer dizer, quer dizer vai ser um brusundunga. O que, que ele vai criar? Um brusundunga. Então, uh, aí. Então o nome é importante. A vibração é importante. Aí vem todo o poder do som. Existe uma experiência prática. Vocês peguem, por exemplo, uma placa de, de chapa grossa. Tem que ser grossa. Em cima de um pedestal. Em cima de uma haste de um pedestal. Coloque areia seca lá. E uma corda de violino. Uma haste de violino. para uh, provocar som. Se é não violino qualquer coisa que tenha uma corda para fazer som. Então, na hora que vocês começarem a passar a vibração, da maneira como você provoca o som, aqueles grãos de areia vão se ajuntando e vão formando um desenho, formando desenhos concêntricos, bonitos, maravilhosos. Estão provando que o som provoca formas. Então, o som provoca formas. O som que entra dentro dos nossos ouvidos provoca formas mentais, imaginações. Por isso que nós não podemos ouvir besteira. Por isso que nós não podemos ouvir música ruim. Essas músicas que tem certas rádios por aí. Músicas que destroem a pessoa. Que só tem ritmo. Você tem que ouvir músicas gostosas, deliciosas, românticas. Músicas que elevem a alma a Deus. Onde tenha bastante harmonia, bastante melodia e pouco ritmo. Ritmo é ação. Depois uma marcha. Um, dois, um, dois. Limpa, esfrega, puxa, entrega, leva, trai. Então, aí é ritmo. As músicas do Roberto Carlos. Muita melodia. Então, mexe com a alma. Aquela saudade, nostalgia aquela vontade de um aconchego, de um abraço, de um beijo, de um romance, aquela história toda. Quando a gente quer o espiritual, aí tem harmonia. Quando uma música tem bastante harmonia, leva a gente no espiritual. Então o som, ele mexe com tudo, a vibração é polar, o som é polar, ele constrói e destrói. E veja que os próprios ritmos que existem no universo, existem no átomo. A órbita do átomo também é uma elipse. Existe o som atômico. A gente é capaz de ouvir o som do cobre, o som do zinco. O som do alumínio, o som do ferro, qualquer coisa tem o seu som. É que nós somos surdos. Nós não vimos esse som. Nós somos surdos, mas existe. E existe uma prática oculta que é mexer com esses sons. E à medida que eu entendo isso, por que, que eu falo isso? Porque quando eu entendo esse som, eu entendo o karma. Automaticamente eu sei o karma. Ou seja, eu chego perto dela, ela tem um som, ela tem uma vibração. Aí eu ponho meu ouvido lá, opa, o karma dela é legal. Ela, eu chego perto dela, ela tem uma vibração. Eu ponho lá, opa, o karma dela é legal. Aí eu chego perto dele lá embaixo, pelo amor de Deus, está pesado, vai perder muito. Então veja, o karma é tá ligado a todos esses movimentos cósmicos. E nós temos esses movimentos, nós estamos gerando som, nós temos uma vibração. Existe um som primordial que nos criou. Então, na hora que eu consigo entender a minha palavra mágica, eu tenho um som, que é o meu nome de criação. Não é Ademar. Eu tenho um nome, uma vibração. Se eu pronunciar exatamente a vibração na intensidade que deve ser pronunciada, eu crio um sósia meu. Nasce um outro igual a mim. Então, isso chama-se Criachakti. É criar pelo som. A gente pode criar pelo som. E quando a gente começa a buscar som, música. Entender coisas espirituais, a gente começa a entender o karma também. E toda a evolução é setenária. Ela é una em essência, trina em manifestação, que Deus é trino, e sétuplo em evolução. Tudo tem sete aspectos, tem sete momentos e assim por diante. A segunda lei, que existe simultaneamente com a lei da evolução, a lei dos ciclos: nada acontece de uma maneira linear, tudo é cíclico. Não tem nada linear no universo. Ou seja, a reta, ela não existe no universo, porque Deus é curvo. Tanto é que a ciência sabe que o universo não é reto, ele é curvo. Tudo é curvo, porque Deus é redondo, Deus não é quadrado. Todas as estrelas são esferas perfeitas, porque Deus é redondo. A Terra não, porque ela é um geóide, ela é meio achatada. Mas quando ela estava no Sol, quando era Sol, era perfeitamente redondo. A lei dos ciclos, tudo se dá de uma forma cíclica. Existem ciclos dentro de ciclos. Por exemplo, o minuto tem o segundo dentro dele. A hora tem o minuto, o dia tem a hora, o mês tem o dia, o ano tem o mês, o século tem o ano e assim vai. Existem ciclos dentro de ciclos. Nós nascemos e nós morremos, mas entre nascer e morrer tem os ciclos de dormir e acordar, que são pequenos ciclos dentro do ciclo maior. Então tem ciclos dentro de ciclos. Toda a evolução é cíclica. E se ela é cíclica, ela tem um apogeu e tem um declínio. Tem um momento de expansão e um momento de recolhimento, porque tudo é polar. O karma também. Ele é cíclico. Tem um momento que ele pesa, tem um momento que ele é leve. Tem um momento que ele é forte e tem um momento que ele é fraco. É como a evolução. A evolução, o que, que é? A hora está atrás, na outra hora está na frente. Numa hora está em cima, na outra hora está embaixo. Então a evolução é isso. Só que nunca volta no mesmo lugar. Cada vez que volta, está indo para frente e voltando nunca no mesmo ponto. Assim funciona o universo, assim funciona os planetas e assim funciona a lei do karma. E a grande lei do ciclo nossa, qual que é? Onde está o karma? É a reencarnação. Então o karma está amarrado diretamente com a lei dos ciclos. Então, ah, mas eu não aceito reencarnação. Tudo bem, você não aceita, tudo bem. Mas na hora que você estudar essa lei, você vai ver que a reencarnação explica tudo, como nós vamos tentar explicar para vocês. Então, a reencarnação realmente é retornar. Mas não carne, senão não seria uma lei universal. Por isso que nós chamamos lei da volta à forma. Tudo volta à forma. O mineral volta à forma pela cristalização, dissolve um cristal, elimina o, o solvente, seja ele qual for, volta o cristal. Com toda aquela forma bonita que o um cristal tem, é a recristalização. O óxido de ferro vira ferro, vira metal, depois vai virar óxido de novo. As reações químicas são reações de composição e de decomposição. Tudo é cíclico, tudo volta à forma. E nós também. Nós nascemos aqui, morremos, desmanchamos tudo e renascemos novamente numa outra personalidade. Então nós somos cíclicos. Sabe quantas vidas vocês tiveram? Depende. Depende de cada um. Não tem duas pessoas aqui com a mesma vida. Aí tem aquele que fala: não, a gente é, nasce de mal em 777. Vezes. É mentira. 777 vezes é um padrão. Mas, para ter uma vez, às vezes eu tenho que nascer 10, 15, 18, 2, 20, 40, 100 vezes. É um padrão. Só que, se eu atingir o padrão em duas vezes, eu tenho um padrão. Eu tenho que fazer isso 777 vezes. Mas não é o número de reencarnações, são números de padrões. São 777 padrões. Uma coisa bem diferente. Então não existe nessa sala duas pessoas que tiveram o mesmo ciclo reencarnatório em número de mortes e vidas. Não tem. Eu, por exemplo, vivi muito mais do que Muita gente aqui dentro. E já morri muito mais do que muita gente que der Por quê? Porque eu sou juramentado, não nessa vida, em outras vidas. Então eu morro, nasço, morro, nasço, morro, nasço. Não tem jeito, por quê? Eu já fiz isso. Se foi besteira ou não, não dá mais para mudar. Dá para mudar, mas eu tenho que trabalhar forte e realmente quebrar o juramento que eu fiz lá atrás. Sei lá eu quando que eu fiz isso. Nem sei quando. E não tem ninguém que vai me dizer. Só eu mesmo vou me dizer isso daí. O dia que chegar a hora. Então, por exemplo, eu morri em 1939 e nasci, não tem segredo falar a idade, não quer ser. Em não voga, não o que tem dentro, nasci em 1942, três anos depois. Passe tranquilo aí. Eu fiquei fora três anos. Ah, mas então você teve um astral tranquilo? <laughs> não quero saber o que eu passei no astral. Não quero saber o que eu passei no mental, porque em três anos eu tive que passar sofrimentos do que uma pessoa demora 100 anos pra passar. Ou 200, talvez, depende de quando ela vai voltar. Então, se ela volta daqui a 200 anos, a coisa é dada de uma maneira light. Então, vai dando uma martelada no dedão do pé, por exemplo. Todo dia, uma marteladinha. A minha foi um. Uma cacetada daquelas do corpo inteiro, de uma cacetada só, de um martelo do tamanho, sei lá, eu do que. Então é uma dor insuportável. Mas eu não tinha muito que pagar também, a gente negocia, vou ensinar para vocês, tem umas manhas. Então, a gente nasce e morre, nasce e morre. E se eu morrer amanhã, daqui com certeza há dois anos, três anos, talvez até em um ano estou de volta aqui. Então é proibido saber através de uma outra pessoa quantas vezes eu nasci, quantas vezes eu morri, o que, que eu fui. Sabe por quê? A pessoa entra pelo astral. Se eu entrar pelo astral, eu entro pelo umbigo. O que, que eu vou ver pelo umbigo? Que era minha mãe. Não eu. Minha mãe. Então, ele está falando da minha mãe. Aquela princesa linda que ela foi na vida passada, não era eu, é minha mãe. A minha avó, a minha bisavó, é a minha ascendência feminina. E vocês já viram que não tem nenhum bandido, nenhum ladrão, nenhum assassino? Todo mundo é santo, é padre, é bispo, é rainha, duquesa, princesa, condensa. A reencarnação está intimamente ligada ao karma. Você não precisa aceitar a reencarnação, não. Mas automaticamente, vai ser automático. À medida que vocês entrarem dentro da lei do karma, automaticamente vocês vão entender a lei de volta a não reencarnação, que reencarnação é volta à carne. Mineral tem a lei da volta à forma, mas não é volta à carne. Não tem carne no mineral, não tem carne no vegetal. Então o nome errado é volta à forma. Ela é polêmica. Muitos aceitam, muitos não aceitam. Todas as tradições, a tradição egípcia, fala do mundo dos mortos, que se liga aos íris, o mundo de Duarte, mundo fantástico. A tradição tibetana fala, a tradição budista fala, todo mundo fala. Inclusive o próprio cristão falava. O próprio católico, católico, significa universal. E eles aceitavam a reencarnação. No momento de Jesus aceitava a reencarnação, Jesus falava da reencarnação só que tiraram, os padres tiraram o que ele falava, texto verdadeiro por quê? Porque no quarto concílio no ano de 451 depois de Cristo, com o Papa Leão I 500 bispos reunidos em Calcedônio, decidiram então acabar com a reencarnação por quê? A reencarnação qualquer religião tem qualquer sistema filosófico a mitologia, os gregos, os egípcios os chineses, todo mundo aceitava a reencarnação os iranianos, os persas os proto-persas, todo mundo, não, então Vamos fazer um negócio diferente, porque católico é universal. Então, aboliram a reencarnação. Então, o que aconteceu naquela época? Eles tinham três dogmas. Era o dogma de Jesus. Ninguém sabia o que era Jesus. Mas o que, é que ele é homem? Então, ele nasceu de Maria. Maria, o que, que é? Maria era virgem? Não era virgem? Que história de virgem é essa? Como é que pode nascer uma mulher, engravidar? Etc., etc. Então, existia o dogma da natureza de Jesus, o dogma da natureza de Maria, quem era Maria, que era como que nasceu Jesus? Ninguém sabia. Existia esse bendito dogma aí da reencarnação que todo mundo tem. A nossa é diferente, vai ser diferente. Então, o que, que fizeram? Cada um falava de um jeito, cada um explicava de um jeito. Aí, 500 bispos Unidos sobre Leão, primeiro, resolver então. Ah, vamos resolver isso. Primeiro, vamos definir natureza de Jesus. Jesus não é Deus, escreve aí, Jesus não é Deus. Jesus não é homem, escreve aí, Jesus não é homem. Então, que caspita é Jesus? Jesus é filho de Deus feito homem, escreve aí. Então, Jesus é filho de Deus feito homem. Isso ficou. Oh, isso tá bom, legal, hein? Puxa, aquele que teve a ideia, né? Puxa, vamos tomar uma depois. Legal, resolveu. Natureza de Maria. Puxa, aí Deus é. Como é que pode. Aí é homem. Caramba, como é que ela vai dar origem a quem não é homem? Não é Deus. Como é que é uma deusa? Ela não é Deus. Aí a Maria encrencou. Aí então o um Lá teve uma ideia: dá licença, posso dar um parpite? Pode. Então ele disse lá. É o poder do Espírito Santo, por Ninguém vai entender, todo mundo aceita. É um dogma e fica aí. Tá bom, Ux, esse é geral. Então nasceu pelo poder do Espírito Santo. Então, quem é o Espírito Santo? É o poder que fez Jesus nascer, de Maria Virgem. Oh, excelente, escreve aí pra, pra lá. Terceiro, reencarnação. Não existe mais reencarnação. A partir de agora, o que vai existir é ressurreição. E colocaram ressurreição. Escreve aí, dogmas, os três, como três verdades. E colocaram então numa forma de oração chamada credo. credo Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da Terra Jesus Cristo, seu único filho do nosso Senhor. Que nasceu pelo poder na Virgem Maria pelo poder do Espírito Santo. No final, creio na ressurreição dos mortos na vida eternamente. Então colocaram o dogma, todo mundo repetindo em todas as igrejas, e os três piores dogmas: questionamentos, dúvidas, de brigas, violentas, de cismas religiosos, foram terminados. Porque o credo, ou você aceita o credo, ou você não é católico. Nem é assim, o que vocês aprenderam no catecismo? É credo. Credo? Né? Todo mundo fala credo, é credo. Ou aceita o credo ou você está frito. Então, o católico tem que aceitar credo. Agora, são três verdades. Porque Jesus não é óbvio. Jesus não é Deus. O que é Deus? Deus não dá para dizer o que é Deus. Quem fala o que é Deus é um mentiroso. Porque Deus é infinito. Como é que eu, com palavras, eu posso explicar algo infinito? Não dá. Deus não tem nome. Não posso dar nome a Deus. Deus é Buda, Deus é Jesus. Não, não existe nome. Porque quando eu dou nome, eu estou dando o que? Uma forma, eu estou dando uma limitação. Então, dar nome a Deus é negá-lo, como diz Spinoza. Nós não podemos dar o um nome a Deus. Porque ele não tem forma, ele é infinito, sempre existiu, sempre existirá. Ele não é homem, não é mulher, é tudo. Então o que é Deus? Sabe o que é Deus? É a coisa mais simples. Deus é consciência, que cria tudo. A própria consciência universal é Deus. É a grande consciência universal que dá para entender através do um estudo chamado cosmogênese. É fantástico. Algum dia eu vou dar um curso desse só para entender o que é Deus. É fantástico. Existem meios da gente entender o que é Jesus? Então eu já vou olhar. Olha nos meus olhos. Jesus é Lúcifer. Essa chocou, Nossa senhora. Não, na realidade, Je eu vou dizer o que, que é então. P Primeiro, estamos falando de Jesus. Então, Jesus não é homem, Jesus não é Deus, é filho de Deus feito homem. Então o que, que é Jesus? Respondendo Só a sua pergunta que eu ia falar. Então, Jesus é filho de Deus feito homem, é um anjo caído, é um anjo, não é homem, e não é Deus, é um anjo caído. Então, quem é Jesus? Foi o Lúcifer que, com um terço da sua hierarquia, caiu no meio da humanidade, onde o homem era animal, vivia no paraíso, se unia com os animais no paraíso, como Gênesis de 1 a 27 diz, até que. Ele deu o mental para o homem. Então, a descida do anjo na matéria foi exatamente Lúcifer, a estrela caída que o Apocalipse fala. Então, ele entrou no homem animal. Cabeça zero quilômetro. Nós nunca tínhamos pensado ter a separação do sexo. E o homem, o que que fez? Com uma mente zero quilômetro, com a separação dos sexos, com a polarização dos sexos, nós éramos andrógenos até então, aí nós caímos na materialidade terrena muito mais do que nós estávamos predestinados. E aí aconteceu o quê? Desequilíbrio. Aí começou o karma a atuar ativamente pela função humana. Até então, o karma era perfeito, era equilibrado, tudo funcionava, tudo era perfeito. Aí deram o um mental para o homem, começou a imperfeição. Então a gente era animal. Imagina eu colocar um cérebro no animal. Aí o que acontece? Nós começamos a usar o cérebro para a coisa errada. Aí, Aí vem o karma, que é a lei do equilíbrio universal para compensar os erros. Aí vem a doença. Não existia doença. O que é doença? É o desequilíbrio. Deus não criou a doença. A doença é um desequilíbrio do homem. Não existe doença. Isso que falam por aí, sem explicar direito, é uma verdade. Então, o homem que gerou a doença, o homem que gerou o karma, o homem que gerou o desequilíbrio, o sofrimento, a gente não sofria, comia mais do que podia, vinha a doença. A exacerbava no sexo, vinha a doença. Fazia besteira, vinham os castigos. É a própria lei do karma. Aí começou o karma. Isso então é Lúcifer, é o próprio Jesus começando a se doar como mestre da humanidade. Parte da hierarquia se misturou com o homem e mudou a nossa constituição. Nós não éramos para ter esse rostinho bonitinho do Bandeira, do Brad Pitt, da Stone, nada disso. Nós éramos uns mukongos. Vocês, Olha, eu já vi como é que nós éramos, a gente pode voltar lá atrás tem um ponto aqui na ponta do coração, chamado ponto bindu, você põe a consciência aqui e aqui no umbigo não, no umbigo você vai na mãe na mãe, na avó, que não expliquei, é aqui não aqui você entra e você vai lá para trás na evolução, em todas as suas vidas anteriores aí você pode chegar até um bilhão seiscentos milhões, quinhentos e mil cento anos, que é a nossa idade eu já fui até lá no começo, não sei quanto era a idade, mas foi logo lá no comecinho quando a terra estava se formando, tudo derretido, altas temperaturas começou a formar a primeira terra no planeta terra, uma terra com Sete promontórios numa região que era Polo Sul, que não era aqui, era no meio onde é o Equador hoje, foi ali que esfriou primeiro, e aí tinha umas plantas, quatro plantas, eu não vou dizer quais são, não posso nem desenhar para vocês, mas tinha quatro plantas lá. Então isso chama-se território de Pushkara. E nesse território eu vi com esses olhos aqui, ó, Olhos físicos. Eu estava lá, minha consciência estava lá. Eu vi quando eu era um animal, eu tinha nove patas, uma espécie de uma tartaruga de nove patas. Mas um bicho feio, papô, grande, eu me sentia andando, era a tartaruga andando. Quando a gente fala ver, é você ser, é você estar. Coisas que você passa por essa experiência. Se você for há 53 milhões de anos atrás, ali, você vai, em qualquer época do tempo, você vai ver uma cidade maravilhosa, homens e mulheres enormes, de 2,80m, 2 metros e 70 de altura, uma civilização fantástica, uma tecnologia enorme, ufos para todo lado, para cima, para baixo, aparelhos enormes. Chama-se a fase atlântida. Existe a fase Nemuriana nós temos 4 metros e trinta de altura, um mucorongo, braços grandes. Junto com as pernas, a gente andava, tom, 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 do tamanho de uma pizza enorme, um olho só na testa, cegos. A gente só tinha audição e tinha o que? Tato. Nós não tínhamos visão. Tínhamos a glândula pineal que enxergava o mundo espiritual e éramos um boneco. Esse é o Adão. O Adão aí posta o Brad Pitt com uma folhinha de parreira cobrindo a genitália. A Eva com aqueles cabelos encaracolados, que nem a flor de vento. Já viram? Assim? Toda e assim. Se visse a Eva, olha, vocês caem de costas. É um monstro. Adão era um monstro. Só que com a queda dos anjos, eles misturaram geneticamente e aí saiu essa beleza. A nossa forma é angélica, não é humana. Bem diferente. Nós éramos um animal. Muito feio. E o que acontece então? Parte dessa hierarquia misturou com o homem e formou os heróis da mitologia. E parte não se misturou, que são os mestres. Então quem é Jesus? É um anjo caído não misturado com o homem. Quem é Buda? Um anjo caído não misturado com o homem. Quem é Krishna? Um anjo caído não misturado com o homem. Quem é Moisés? Um anjo caído não misturado com o homem. Quem é Davi? Mesma coisa. Todos eles. Então são anjos que usam corpos físicos iguais aos nossos. Só que não misturado com o homem. E tem aqueles que misturaram. Bons e ruins, porque tudo é polar, lembra disso? Então aí vem todo esse processo da reencarnação. Então, quem é Jesus? Responder a sua pergunta. É um anjo caído. Então Jesus é o Lúcifer, da ignorância até o Lúcifer padrão máximo. Aquilo que ele trouxe de consciência. Jesus é a transformação de Lúcifer, trevas, ruim, maldade, ódio, morte, desgraça, que é o anticristo, o aspecto ruim do Cristo, em Cristo, que é beleza, amor, pelo é próprio amor puro. Representa o término da evolução. E nunca, nunca vai ter alguém superior a Jesus. O evangelho que está certo, mas não do jeito que eles colocam. Porque Jesus é o ser perfeito, Jesus é o ser que é de Criou o mau conhecimento. E do ano 5 até o ano 2005, tudo que existe aqui, foi ele que trouxe. A internet, os sistemas políticos, as artes, as ciências, as filosofias, tudo é dele, é mana dele. De 2005 a 4005, vai ser de Jesus também. Só que é outro nome, outra tônica. Outros conhecimentos científicos, filosóficos, artísticos e etc. Ou seja, é sempre o mesmo. Só que cada vez ele vai trazer um pouco mais. Só que ele já é tudo. Ele é que está ao lado de Melquisedeque na pedra cúbica do Apocalipse. O único que abre o cama para o livro, tira os sete selos e que Manda nos destinos humanos. Então, esse é Jesus. Então, quando eu falo Lúcifer, ele choca. Mas ele é o Lúcifer desde o paraíso, representado pela serpente que tentou Eva. Ela não comeu maçã, gente. Ela comeu figo. Então, na realidade, a folha que Adão, pode ler na Bíblia, lê, abre a Bíblia e lê. A folha que Adão, quando comeu do fruto proibido, o que, que ele sentiu primeiro? Vergonha. O que, que ele fez? Pegou a primeira folha, que era da árvore que ele estava e cobriu a genitália, Que não era bem assim. Ela tinha 4 metros e 30. Imagina como é que era a coisa. Por isso que a Bíblia era relativa. Então a pessoa fantasia, Adão é que nem o homem. Não! Mas se você entrar no texto da Bíblia e quem escreveu foi um anjo, foi Moisés, ele escreveu Gênesis, número, Deuteronômios, Êxodo e Levítico, cinco livros, que é o Pentateuco. No livro Gênesis, ele escreveu, ele é um anjo que escreveu aquilo. Então a verdade está atrás da letra que bata, atrás da letra da Bíblia que vocês têm em casa, existe uma verdade. Verdade, que se vocês entrarem naquela verdade, no espírito que vivifica e, e que acende a palavra que mata a verdade, ela vem na sua cabeça e você vê essas coisas. Então não é coisa de louco, né? ninguém cheirou cola para ver isso. Né? Isso existe. Isso é Jesus, isso é Lúcifer, Jesus que morreu na cruz é a transformação de Lúcifer nele mesmo. Qual é o nosso processo? É transformarmos de Lúcifer em Cristo. O que, que é tudo de ruim que vocês têm? É Lúcifer. Lúcifer, trevas. O que, que é tudo de bom que vocês têm? É Lúcifer. Luciferos, portador de luz. Lúcifer no aspecto positivo. Então, às vezes, a gente fala, é magia negra, mexe com Lúcifer. Mexe mesmo. Só que é o Lúcifer, ignorância. Lúcifer, trevas. Magia branca, mexe com Lúcifer. Mexe. Só que é o Lúcifer, luz. Ou, ou Cristo. E ele diz, leia no Apocalipse, no último parágrafo, eu sou a estrela da manhã. Qual é a estrela da manhã? É Vênus. Ele diz quem é. É Vênus. Vênus. E quem é Vênus? E a hierarquia. E quinta hierarquia é Lúcifer. E Lúcifer, existem dois. O Lúcifer caído, foi um terço de Lúcifer que caiu. Dois terços não caíram, ficaram no céu. E o Lúcifer que caiu com um terço da sua hierarquia é esse que provocou toda essa confusão. Agora, os dois terços que ficaram no céu não caíram na humanidade. São anjos perfeitos, maravilhosos, de luz, esplendorosos. Aí vem o número 666. 333, ou 33,3% caiu e se polarizou em homem e mulher, que dá 666 humano, homem e mulher. Então 333 aspectos samaélicos, masculinos, 333 aspectos lilitianos, femininos, que dá 666. E 666 ficaram lá em cima, 66,6%. E Lúcifer é o que falta. 333 mais 666 mais um dá mil. ou dá 100, 100%. Só que na linguagem divina é trino. Sempre fala com três casas, três. Não existe 100, é mil, né? Que a gente fala. Então o que acontece? Jesus representa o outro padrão, representa do lado de lá. Então o que, que nós somos? Nós somos a própria transformação de Lúcifer em Cristo. Isso que nós somos. O quanto de Lúcifer a gente é? E o quanto de Cristo a gente é? Pode crer que somos mais Lúciferes do que Cristo. Lúciferes trevas do que Lúcifer-luz. Então o aspecto trevas, ignorância, está muito mais dentro da humanidade. É só olhar esse mundo que aí está. Isso é mundo para se viver, gente? Mundo é de guerra, de buchada, de besteira, de crimes, de assassinatos. Um crime pior que o outro, cada coisa absurda. Eu nunca pensei. Quando era criança, eu via dizer na sabedoria. Da minha avó. Ela dizia assim: filho, Boa Romaria faz quem em casa se deixa ficar em paz. Ela dizia isso pra mim: Boa Romaria faz quem em casa se deixa ficar em paz. Todo sofrimento é consequência de um erro. não é assim? Então nunca, ela falava que ia acontecer isso. Eu via isso quando era criança. Para Impossível, não é assim? O mundo, o tiro era dado no peito, no coração. Hoje é onde que se dão os tiros, o como são feitos os crimes. Terrível! Então veja quanto que nós estamos denegrindo em termos concecionais. Então, a humanidade hoje está comandada pelo anticristo. O nosso governo está debaixo do julgo. Do anticristo. Quem domina os Estados Unidos, a Europa, Inglaterra e os países fortes do primeiro mundo são anticristos. Não todos que estão lá, mas as forças são, porque estão forças de domínio, de destruição, de fome, estão provocando fome no mundo, de guerra, de peste. Provoca o peste. A AIDS foi criado pelo homem, gente. Não foi Deus que mandou a AIDS, não. Foram experiências. Experiências biológicas que criaram doenças que aparecem por aí são doenças colocadas exatamente para o homem sofrer. É exatamente isso: a transformação de trevas em luz. É Cristo. Nós temos que nos cristificarmos. Aí vem o cristal. Quanto mais limpo, mais puro, mais Cristo ele é. Mais luz ele é. Mais luz ele emana. O segundo, da na natureza de Maria. Jesus não nasceu de um parto normal. Ele não foi filho de José. José, ele era espertinho. Ele chegava em casa e não dormia de touca, não. Porque Jesus teve vários, muitos irmãos e irmãs. Quer dizer que José e Maria viviam um love maravilhoso, depois do nascimento de Jesus. Mas antes, não. Teve o princípio da autogeração. Então, imagina uma mulher que tem o ovário, que joga o óvulo dentro do útero. E uma mulher que tem uma espermateca. É um ser diferente. Tem uma bolsinha aqui, que ela aperta a bolsinha e faz tch, tch, pronto, vai espermatozoide junto com o ovo é só fazer assim, ó, pronto, já foi e ela tem um espermatozoide, a Bíblia faz isso, os animais fazem isso, está cheio de andrógenos por aí e ela era assim, então Jesus nasceu assim dele mesmo, então quem é Maria? Maria é o aspecto feminino de Jesus, porque é impossível um ser se manifestar sozinho, se existe Jesus tem aspecto feminino de Jesus, gente não pode, é lei, que é polar, então qual é o aspecto feminino de Jesus? Não pode ser só homem então que caspita de Deus machista que é esse? A mulher tem que virar homem? Então, para entrar no reino do céu, ser igual a Jesus? Não, a mulher tem que ser igual a Maria. Nesse ponto, o católico vence muitas das outras religiões que não aceitam Maria. A Maria tem exatamente o mesmo valor de Jesus, gente. É o próprio Jesus. É o mesmo ser polarizado. Vou contar um segredo. O milagre da multiplicação do vinho atribuído a Jesus, quem fez foi Maria. Ela tem o mesmo poder de milagre. É uma verdade, porque Maria era virgem em relação ao nascimento de Jesus. Ela gerou o próprio Jesus. Buda foi assim. Maia gerou Buda, virgem também. que gerou Krishna, virgem. Como é que era o nome de Jesus? Jesus Cristo. Jesus Cristo. Como era o nome de Krishna? Jesus Krishna. Não é igual? As duas eram virgem. Virgem Maria e Devak. Quando as duas nasceram por poderes superiores. Poderes espirituais. As duas foram anunciadas por Gabriel. Arcanjo Gabriel. E que mais? Quando nasceram, Arcanças mandou matar todos os meninos do reino. Porque sabia que Krishna tinha nascido. E Jesus, quando nasceu, Herodes mandou matar todos os meninos com menos de dois anos. Depois, Jesus foi tentado por Madalena. Vocês conhecem a história? Krishna foi tentado por Nix Kumba Jesus fazia milagres, Krishna fazia milagres Jesus era lindo, de beleza nossa, ele olhava para uma pessoa as orelhas faziam assim, prrr. ele era demais muito lindo, é um ser assim é, mesmo que fisicamente não tivesse os traços perfeitos, a beleza interior se refletia nos traços dele e tornava um padrão o rosto dele é padrão de beleza, mesma coisa Krishna, Krishna era muito lindo e aí era lindo mesmo fisicamente foi a expressão avatarica mais bonita na manifestação, esse aspecto Aí, Jesus, filho de Deus, e da Virgem Maria é uma realidade. Então, Krishna nasceu de uma Virgem porque Devaki era o próprio Krishna, é o aspecto feminino. E o aspecto feminino vem primeiro para de suas entranhas gerar o seu duplo, que é o seu aspecto masculino. Então, sempre foi assim. Com Krishna foi assim, com Buda foi assim. De Buda nasceu o seu próprio aspecto, ou de Maya nasceu Buda, que é o dual dele. E Maria nasceu Jesus, que é o dual dele. Aí vem Maria Virgem. E o poder do Espírito Santo é exatamente essa capacidade de transformação. ela era Virgem mesmo. Mas depois não, depois aí acontecendo as coisas, aí rolava mesmo. E aí teve irmãos, irmãs, aí toda a história de José. Terceiro, reencarnação, terceiro dói. Então reencarnação era carne de vaca, todo mundo falava de reencarnação. Não, não vai ter mais. Daqui para frente vai ter o quê? Ressurreição, porque Jesus foi um ressurreto. Então tem que ser igual a Jesus, para ser Cristo, para ir para o céu, se unir com ele. Então os católicos falam que tem que ter ressurreição. Pergunto para vocês, quem aqui na face da Terra tem a última das suas vidas? Ou seja, o que, que é a reencarnação? É exatamente uma fase anterior da ressurreição. Então, o que, que é a ressurreição? É a última das reencarnações. Ou seja, eu vou evoluir tanto, vai chegar no momento que eu não preciso mais reencarnar. aí ah, então eu sou um ressurreto. Então eu sou levado à minha consciência ao plano espiritual. Acabou a minha evolução. Meu espírito não tem nada mais a fazer aqui. Então eu me integro no mundo espiritual. Isso é ressurreição. Então o que, que é a ressurreição? É a última de nossas encarnações. Agora eu pergunto para vocês: alguém aqui está na última? Reencarnação? Na última está cheio. Mas eu digo reencarnação. Papa, com essa. Algum Papa, algum santo, alguém, Osama Bin Laden, reencarnação da maldade ou da bondade? Tanto faz. Não tem ninguém, gente. Então não tem conversa. Todo mundo que está aqui vai ter que votar. Queira ou não queira. É esse ponto. Não tem como. E colocar o dogma para isso. Isso, gradativamente, vai aparecer para vocês. E aqui vem o questionamento, então. Vamos supor, eu aceito que só tem uma vida. Caramba, por que, que um nasce bonito, lindo de morrer e outro nasce estrubicado, feio? Parece um urubu falando. Por que? Mas que Deus é esse? Qual é o princípio de beleza que ele tem? Que que um nasce rico, outro nasce pobre. Que que um nasce no meio de uma favela com tiroteio lá na Rocinha e outro nasce lá nos palacetes do Murumbi, por exemplo. Como é que faz? Por quê? Por que, que um nasce cego o outro nasce enxergando até mais do que deve? É, por que, que um tem facilidade o outro tem complicômetros? Por quê? Por quê? Por quê? Vocês vão chegar a uma resposta só. Que ter uma vida, Pô, então Deus é injusto. Então Deus não existe. Eu sou ateu, pronto. Mas que caramba de projeto que é esse onde eu entro bem? Por que o eu, eu e não o outro? Porque eu? É, então, por que isso? Então é complicado. Criança e velha. Aí uma criança chega, morre. Vamos dizer com sete anos para não falarmos do limbo aí. Ela morreu, pronto, vai lá para o céu. O que que fala? Que ela vai para o céu. Aí chega lá no céu. Morreu o velhinho lá com uns 95 anos, e aí com internet já fez de tudo. Foi empresário, já picareta, já fez, um. De tudo, né? de tudo, Aí chega lá, no... mas foi uma gente boa, se arrependeu no último momento. Matou, roubou, estrupiou, prejudicou milhares. Aí chega no momento e fala: Perdão, Pronto, vai pro céu! Olha que moleza é ficar com o perdão aqui engatilhado. Uma música de fundo, a hora que vai morrer, da última estetou, a última agora, ela nasceu, final, então ele fala, perdão, Pum, vai pro céu veja que cretinice isso que Deus que é esse, que lógica que é essa perdi perdão no final, apaga tudo e o pior, vem indulgência plenária dá grana aqui pra igreja, você ganha 500 anos de indulgência no purgatório você tá livre do purgatório, 500 anos então veja, criança e velho imagina uma criança no momento da ressurreição no momento aí, que todos vão ser salvos, que os evangélicos falam a criança tá lá, uh, com o dedo na boca cadê minha mãe, vocês viram minha mãe ah. caramba, não tem consciência nenhuma uma, não aprendeu nada. É uma criança. Não é uma vida só que eles falam que tem? Então o que, que vai cuidar dessa criança? Ou aquela criança, sem evoluir, vai saber tudo? Vai virar um gênio com internet, um bebezinho assim, desse tamanho. Imagina com dois, três anos. Limbo não existe, gente. Então vamos lá, uma criança de dois, três anos. Três anos. Blá, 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 sabe tudo. Não, mas pera, não pode saber. Ele não evoluiu, não participou, não viveu. Então como é que fica? O que, que vai cuidar dessa criança? Tá bom, o católico fala que tem um limbo lá, que os anjos cuidam, etc. Ah, então o limbo é um berçário maravilhoso, tem mamadeira, Chora, aí tem anjo que se faz de mãe. Deve ser uma maravilha lá, porque é igual. Aí é uma felicidade, ele vai encontrar Jesus, que eles dizem. Mas caramba, uma criança não tem nem consciência de saber o que é Jesus, nunca ouviu falar, não, não tem nem capacidade de absorver, não tem mente para isso. Que é a mãe, que é o pai. Aí vocês pensam, uma criança morta, que acontece. Mas só que essa criança, quando morre, ela não tem essa idade de criança. Ela tem 1 bilhão 664 milhões, 500 mil, 104 anos. Se ela morreu hoje, se morrendo que vem, tem 105 no final. Criança e velho, são situações. Diferentes, mas num espaço muito grande. Aquela criança já foi homem da caverna, já foi homem, já foi mulher, já foi médico, já foi cientista, já foi guerreiro, já foi de tudo, já foi prostituta, já foi santo, já foi freira. Só que hoje é uma criança, ainda não fez a experiência dela. Aí a gente entende, a reencarnação explica. Mas você chega isso para um padre? Eu perguntei um dia, credo. Falei, credo, você não sabe nada. É complicado. Homem das cavernas. Ele é puro, ele é santo, vive nas leis. Aí tem a ressurreição. Vê o homem da caverna com o tacape na mão, uh, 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 aquele bichão lá, Dois metros e trinta, peludo, e o homem aqui da internet. Aí o que que ele faz? Ele pega o tacape, é o que ele sabe fazer, bate na cabeça, o outro vai roubar a loira lá, a morena ali, a, a outra ali, porque é o que ele fazia quando fazia aquilo. Ele roubava a outra, puxava pelo cabelo e levava a caverna. Que consciência que ele tem para entender o que é Jesus? Que consciência que ele tem? Nenhuma. Então como é que tem? Então ele não tem que nascer, vai. Para algum lugar, não vai? Segundo a religião. Ou não vai? Acontece que o homem da caverna sou eu, é você, somos nós em vidas anteriores, que no processo de morrer e nascer, nós nos transformamos de homens e mulheres das cavernas em homens e mulheres da fase intelectual. Na fase ariana, na limuriana, mesma coisa, teve o Lemuri das cavernas. Na fase Atlante, teve o Atlante das Cavernas também, tudo é cíclico, tudo se repete. A população e tal. Quantos habitantes existem no mundo? Nós temos 6 bilhões e 400 milhões aqui vivos. Já falei agora, morreu um monte e nasceu um monte, mas é mais ou menos isso. Depois, quantos tem no astral? Praticamente 19 bilhões. Quantos tem no mental? Praticamente 20 bilhões. Então temos ao redor de 55 bilhões de pessoas, números assim mais grosseiros, nas três dimensões. Que forma a população que nasce e morre. Às vezes vem uma enxurrada maior, às vezes vem uma enxurrada menor. Então, por que a humanidade Aumenta e diminui de volume. Porque fica mais gente nas outras dimensões ou são descarregadas mais gente, né? Mas o número total é o mesmo. Ele é o número padrão. Então, é o próprio número do grau, ligado ao 55. Se todo mundo for no reino de Deus e diz que vai ser aqui. Corpo presente, eles falam que. Muitos falam que é com o corpo físico que a gente tem. Caramba, eu já cortei um dedo, já fui comido por uma minhoca, já jogaram no lixo, já foi queimado. Quer dizer, se foi cremado, como é que o meu corpo volta? Ah, peraí, esquisito. Caramba, eu, eu tô com um pedaço do outro, arranquei isso, perdi. Aquilo, e, e como é que fica? Aí o que acontece? Se é o corpo, tem que ter água. 80% do nosso corpo é água. O que acontece quando a gente entra no cemitério? Eu estou andando no cemitério, respiro que estou respirando? O defunto. A água que sai da decomposição do defunto, ela entra pela minha respiração, vai no pulmão, vai para a célula e entra na minha constituição. Toda aquela água. Quantos mortos tem por dia em São Paulo? Cada um tem 80% de água. Então vamos dizer que eles pesem 80 quilos. 64 quilos, quilos em média. De cada defunto são jogados no ar. Para onde vai essa água? Sabesp, gente. Vira sopa. A gente usa para comer para tomar banho. Na natureza nada se cria, nada se perde. Não existe água pura. Qualquer água já foi urina, já foi excremento, já foi Ser em outras épocas não tem água pura, a água é um sistema de transformação da vida, já foi tudo essa água que a gente paga, pirre com sei, custei, paguei, carre. já foi até esterco de dinossauro, gente, aí vai ter a ressurreição com o corpo que nós tivemos, mas vai ser uma massa, uma maçaroca, porque quem que tá com as minhas partes, quem que tá com a água que era minha, quem que tá com a, as minhas células que o, o corvo comeu, é, pô, pera aí o outro virou fumaça, virou pedra veja a ignorância, voltar tá com o corpo presente, não tem como, agora, o que eu fui na vida, eu fui só esse? Não, e as vidas anteriores. O que, que eu fui nas vidas anteriores? Então como é que faz? Então quando voltar, vão vir os atlantes, vão vir os lemurianos, vão ver os hiperbórios, vão ver os adâmicos e os arianos atuais. Todo mundo vai ver, é um diferente do hoje. A pessoa que festival que vai ser lá, é muita inocência aceitar isso. Agora, se eu aceitar que eu, no momento presente, sou tudo aquilo, aí sim, eu tenho isso dentro de mim. Então, aí eu aceito a reencarnação, porque eu sou o fruto das coisas anteriores. Aí foi criado um, esse um gerou três, três gerou sete, sete geraram 49, 49, 49 geraram 343, 343, 2401, e aí vai de 7 em 7 até chegar nesse número. Então é 55 milhões e termina em 7. O espírito é uma multiplicação, é chama monada. É um só que ele se subdivide em aspectos, em múltiplos dele pela vontade própria. E é Melquisedeque, é um ser só, que é o espírito planetário Terra. População total. Não cabe se botar todo mundo onde quer que seja. É muita gente. Tem que vir todo mundo, concorda, né? O juízo final? Tem que vir todo mundo onde estiver, no astral, no mental, no físico, vai todo mundo lá, vai ter alma. Encarnado, encarnado, vai ser uma, uma bagunça. Formas anteriores que eu falei, a água, os dons, vejo os dons que eu tenho, o meu entendimento crístico, são totalmente diferentes, os destinos. Então, a gente é obrigado a aceitar a reencarnação, queira ou não queira. Engole seco, vai ter que aceitar. Não tem, não tem explicação melhor. Tem. Você vai chegar a essa conclusão existem muitos tipos de ciclos, ciclo por exemplo da precessão dos equinócios, o momento do céu só vai voltar na mesma posição depois de 25.765 anos, nunca a gente vê a mesma figura do céu, eu olho o céu hoje, exatamente igual, parece que é tudo igual, mas não está, eu só vou ver a mesma figura, exatamente igual, daqui a 25.765 anos, que é o giro completo de todas as constelações, em relação às próprias constelações e ao universo não em relação à terra, que a cada mês a gente sabe que existe um giro mensal, que cada mês tem uma constelação que comanda, eu falo em relação ao universo. Existem ciclos de 108 mil vezes. Então imagina que tem a Terra. Então nós temos aqui o Sol. Lembra aquele desenho que eu falei das flores? A Terra começa aqui. Então tem uma, o perihélio e o afélio, quando ela chega perto do Sol. O movimento da Terra é mais ou menos assim. Ó. Ela forma como que um desenho em três dimensões até que ela volta nesse ponto. Quando ela volta nesse ponto, dura 108 mil anos. É o período que chama a volta do periélio. Quatro vezes isso, quatro ciclos, dá uma unidade Cósmica, que nós chamamos uma yuga, que dá 432 mil anos. Então existem ciclos enormes e nós vamos viver tudo isso. Sabe quanto tempo a Terra vai ter o que ela existe? Ela existe há 1 bilhão 955 milhões mil anos. É a idade do planeta, desde que saiu do Sol e começou a formar Terra, que a Terra veio do Sol. E nós temos 1 bilhão 664 milhões mil 104 anos. A nossa idade como humanidade. Antes de nós foram criados animais, foram criados Vegetais e minerais também. Então é a nossa idade. E vai terminar com 4 bilhões 320 milhões de anos. Ou seja, 432 mil vezes mil. Dá 432, que é esse número que a Terra vive. Então, qual é o tempo, um dia da Terra? É 4 bilhões 320 milhões. Então aqui nós temos mil. Se eu multiplicar por mil, eu tenho um milhão. Se eu multiplicar por mais mil, eu tenho um bilhão, né? Então a idade da Terra é 4 bilhões 320 milhões de anos. Ou seja, mil vezes esse ciclo. Então nós temos que fazer ciclos de 432 dois mil anos, mil vezes e 777 experiências, cada uma com um valor típico, podendo ter várias, muitas, poucas reencarnações. O espírito sabe tudo, o espírito é Deus, é imortal. O espírito está presente, ele sabe tudo o que houve, tudo que está acontecendo e tudo que vai acontecer. O espírito é a própria expressão de Deus. Ele é onisciente, uniconsciente, onipresente.